Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila. E hoje me acompanhando tá, ó, o Helder. De novo, tamo junto. Hoje a gente tá indo aqui pra Trilha do Ventania. A gente deu uma entradinha aqui, que os membros vão assistir, né? Então, portanto, se você não é membro, se torna membro aí, que ajuda o nosso canal a trazer cada vez mais conteúdo como esse. E você recebe conteúdo exclusivo. Primeira mão. E aí, pessoal, nós vamos subir aqui, ó, pra trilha do cobiçado, pro Ventania. Então, já deixa aquele joinha, já se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho. O nosso guia Hércules, pois é, recebeu uma proposta melhor aí e foi acompanhando outro grupo que subiu aqui na nossa frente. Nos deixou de mão. Mas a gente se encontra lá em cima. Então, bora pra trilha. Aí pessoal, chegamos na plaquinha. Vou deixar aqui embaixo quantos quilômetros nós já andamos, né? Isso é na teoria, porque na prática a gente já foi até aquela cachoeira. Podia marcar aqui igual do Açu, né? É. Podia marcar. Eu tenho marcado no Equiloc, aí eu vou botar aqui embaixo no vídeo. É, aqui ele é quase. É um pouquinho menos da metade do caminho. Pocão mesmo. É, um poucão menos. Eu acho que a metade mesmo é naquela fonte de água que tem ali em cima. A geladeirinha? É. Uhum. Ali eu acho que é o meio do caminho. Ali eu acho que já passa um pouquinho do meio. Eu acho que... É. Vamos ver. Ele tá mais pro meio do que a placa. Não, com certeza. Eu tô vendo essas abelhas. Tá, tem muita abelha aqui, pessoal. A gente tá escutando um barulho muito forte, mas a gente não vê nada. É, tá no meio do mato aí pegando mato. Deixa eu ver se eu consigo registrar aqui pra vocês, ó. É quase certo que a câmera não vai pegar. Talvez pegue uma interferência de barulho. É. Aí pessoal, já chegamos aqui na Pedra da Geladeira. Também vou botar aí a no Equiloc. Qual é mais ou menos o a distância dela lá da entrada até aqui. Ó. Hoje não tem tanta água igual a última vez que eu filmei aqui, não. Mas ali, ó. Purinha, pessoal. Isso aí pode beber à vontade, hein? E aqui tem um belo de um mirante. Ó. Olha lá onde o Helder tá ali, ó. É um belo de um mirante. Eu vou levar vocês até lá. Só que tem um galão de ovo aqui. Aqui é técnico pra viagem. Ovos cozidos, aí, ó, pra não quebrar.
Prendeu essa, pessoal? Aí, ó. Tem que aprender com quem é safo, ó. É, reduzir o volume. Aí. Os ovos estão conservados. E esse aqui, ó, é o mirante. Que é um dos lugares que eu mais gosto dessa trilha. Olha que legal. Parada do respiro. Hein? Parada do respiro. E para quem quer fazer a travessia cobiçada a ventania, aqui dá para ter uma ideia, ó. Olha aí, Léo, você quer fazer, ó? Vamos lá. Aquela crista ali é a subida do cobiçado. Aqui em cima é o cobiçado, ó. Aí tem essa descida. Isso aqui é o Pico dos Vândalos, tá? Aqui é a Pedra do Diabo, onde a gente contorna ela. E aqui, ó, atrás dessa árvore, deixa eu chegar mais pra cá, pra eu não cair. Ó, aqui é o Tridente, tá? E o Ventania já é essa parte toda aqui, até onde a gente vai. Olha isso, pessoal. Escuta esse silêncio, ó. Escutaram? Tem um barulho de água aqui correndo, ó. Bem aqui assim, ó. É tipo uma queda d'água, tipo uma cachoeira mesmo. É que tá com pouca água. E aonde a gente foi, tem gente gritando por aí. Onde a gente foi, numa cachoeira, num poço, né, que eu gravei para os membros do canal. Beleza, pessoal? Tem gente gritando, tem mais alguém vindo aí embaixo. Aí, pessoal, aqui onde teve a barreira, ó, sempre filmo aqui para vocês. Eu e seu Roberto, nós passamos aqui alguns dias depois da barreira. E passamos alguns dias antes. Então eu tenho registro aqui de tudo. E olha... Maneiro, né? As belezas da trilha, hein? Uhum. Olha isso. Mais a seguir, ó, ali no tronco, tá os filhotinhos. É. Laranjinha no fundo, ó. Olha aí, pessoal, que maneiro, ó. Só vê muito quem show. Vem. Só vê quem vem. Tem que sair do sofá e vir pro mato. E aqui é a trilha que sobe, pessoal. Ela continua aqui. A gente vai cruzar a barreira mais duas vezes. São três cortes que tem. E ali em cima eu gravo pra vocês mais um pouco. Aí, pessoal, agora a gente tá passando aqui por cima da barreira, ó. A gente passou aqui embaixo. Nós estamos passando por cima agora. É, ó. A barreira veio de cima aqui, né? Veio lá de cima, a gente ainda vai passar lá. Olha o visual. Então, vamos continuar subindo, pessoal. Agora a gente vai passar ali, ó. O sol não tá deixando eu filmar pra vocês. Vamos ver. Agora a gente vai passar aqui assim, ó. Bora subir. Aí, pessoal. A gente tá passando agora na terceira e última travessia da barreira. Agora a gente tá bem por cima. Ó. O matinho tá crescendo aqui. Agora já não tá mais tão na berola. Mas olha lá. Passamos isso tudo, hein? E olha os carinhos aqui, ó. Ó. Trilhas e mochila é o que? Biologia, né? Biologia. Aí. Cada cogumelo bonitinho. Fora isso, olha o visual, pessoal. Incrível, hein? Escuta esse silêncio. Vamos voando. Olha lá, sozinho. Ó. Tá perdido aqui.
Pessoal, praticamente já estamos no Ventania. A gente já tá no último mataburro. Ele tá aqui. Lá em cima já é o nosso destino. Vou deixar a quilometragem percorrida até aqui. E bora subir, pessoal. Vamos lá. Estamos chegando, hein? Agora, quem é antigo aqui no canal vai lembrar que eu tirei uma foto do nascer da lua para aquela direção lá, ó. Mas hoje, olha como é que tá aqui, ó. Fechadão, pessoal. Antigamente isso aqui era ralinho. Eu peguei a lua nascendo lá, ó, na direção daquelas montanhas. Agora tá pegando as plantas nascendo. Agora é. Tem nem como mais. Veio. Se eu tiver a foto, eu vou botar aqui no vídeo. Eu tenho, né? Não tem que achar. Foi um dia que eu vim aqui com a Inês. A gente veio pra pegar o pôr do sol aqui. É, mais ou menos a nossa ideia. Vai dar mais ou menos, eu creio que vai, cara. Tô levando a maior fé. Pôr do sol e nascer da lua. Olha isso, pessoal, ó. Muito show. Muito gostoso. Pô. Aí, pessoal, ó. Aquela árvorezinha lá que todo mundo conhece, hein? Aquela lá é show. Já foi aqui, ou já? Já. Aqui tem um lugarzinho, ó, top pra acampar, ó. Muito show. Depois eu levo vocês lá. Pessoal, essa chegada aqui é muito top aqui no Ventania. Vocês querem ver aqui a travessia cobiçado Ventania? Se vocês quiserem ver, deixa aqui embaixo nos comentários. Que aí a gente volta aqui. Vamos ver, vem. Eu, Helder e Léo. Tô botando eles no fogo, nem perguntei, hein? Ó. Oh. Que vocês acham? Vocês querem ver a gente aqui fazer a travessia? Deixa aí embaixo nos comentários. Ah, mas vou convocar mais um. Mano Dudu. Tem que convocar ele. Aqui só não dá pra acampar. É nozes. É nozes. Só não dá pra acampar na hora de fazer a travessia, porque é dose pra cachorro. Mas olha aí. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha lá, ó. Borraçu. Daqui a pouco eu apresento as montanhas aí pra vocês. Enquanto isso, ó, a tradicional plaquinha que já rodou tanto de lugar. I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah. And there's a screaming in there, not telling me to leave for a while. So for the first time I trust in, right on, I'm gonna run my own line. I wanna escape and restart all. Truth, yeah. And
There's a treasure out there. Just everyone should just have to choose, yeah. Here it is, a wisdom of the sea. Bom, pessoal, ventania. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Nós estamos indo para lá, ó. Agora, que vocês só vão assistir no próximo vídeo, que é no contraforte norte do Ventania. Eita, que palavrão, hein? Então, pessoal, se não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa aquele joinha. Tô até cansado que eu tô esquecendo até a fala. Sai do sofá, vem pro mato, que a gente se vê no próximo vídeo, lá do outro lado, hein? Então, bora aí com a gente que nós vamos fazer um almoço. É, não, vai ser top. Aí, bora lá.